E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais corridas no modo online do Forza Horizon 4. E hoje, aproveitando que os desenvolvedores do Forza Horizon distribuíram o Nissan GT-R PO e a Mercedes AMG GT-R, eu já fiz a configuração de tunagem do nosso Nissan GT-R PO. E eu aproveitei também para colocar o designer do Greg Ferreira, um youtuber super famoso que eu tenho certeza que você conhece aí. E eu não preciso nem falar quem que ele quis homenagear colocando esse designer no GT-R. A única coisa que eu vou ficar te devendo é o para-choque com detalhes de fibra de carbono, mas aí é culpa do Forza a gente não ter mais opções de customização do carro. E por falar em customização, o Forza acabou não dando pra gente a opção de redução de peso, cara, que era o essencial, uma coisa assim que a única coisa assim, na hora que eu peguei o carro, né? Pelo menos a gente ganhou, era um carro que a gente não ia ganhar. A gente só ganhou esse carro porque teve um erro na distribuição dele. O pessoal, os desenvolvedores, não soube identificar quem foi que assistiu a live, porque tem como você farmar pontos na Mixer. Aí eles não conseguiram identificar e acabou dando para todo mundo os carros. Aí beleza, eu fui lá no aprimoramentos e configurações para reduzir mais o peso do carro. Ele já vem com o PI 900 e redução de peso não tinha como. A única coisa que eu fiz, eu testei outras configurações, testei a do COD e tal, só que a única coisa que eu vi ali que dava para fazer nele, para ficar bom, é deixar ele mais leve do que a versão, aquela outra que eu fiz. Só que tem uma coisa, como você viu aí, aqui na corrida tá cheio de carros bons. E esse carro aqui, eu percebi que ele é bom em corrida onde você tem bastante curvas, como você tá vendo aqui. E corridas onde o pessoal não tem aqueles caras assim, aqueles pro players que só andam de carro apelão, sabe? Se for que nem os jogadores que estão aqui, que andam, alguns, né? Que andam de carros normais, você consegue se divertir com ele. A única coisa que eu vi assim foi a questão do peso. A gente só diminuiu 50 quilos. Infelizmente a gente não teve a opção, eu não sei por que, cara, por que tirou a opção de reduzir mais o peso do carro, porque assim dava para melhorar alguma coisa, mas mesmo assim ele já tava ali na casa dos 900, né? Eu coloquei o aerofólio traseiro dele porque fica bonito no Nissan GT-R, baixou um pouco o PI do carro, coloquei o pneu traseiro, tem como você observar tudo. Ficou um carro bom, um carro legal para você correr no modo online ou a gente organizar os nossos próprios eventos. Se não tiver ninguém apelando no lobby, dá para você brincar com ele, ganhar muitas corridas com ele. Vamos mais uma corrida de velocidade com o nosso Nissan GT-R PO design do Greg, largando em sétimo. Como você está vendo na lista de carros aqui, tirando o Honda NSX 92 e o Nissan GT-R 97 lá atrás, só tem carros aleatórios aqui. Então dá pra gente pegar um carro assim que nem o Nissan GT-R, o PO, ou até a versão normal, que são carros assim normais, né? Levando em consideração os carros que estão aqui, dá pra gente brincar com esses carros. É muito bom pegar carros assim aleatórios, porque quando você entra no lobby e tá aquele monte de jogador com aquele monte de carro apelão, aí complica, né? Principalmente quando você larga lá atrás, aí fica difícil. Geralmente eu fico milésimos de diferença desses caras, então não adianta muito o cara pegar um Ford GT, um EB110, para ficar 500 milésimos na frente de um Nissan GT-R PO. E esse carro aqui, ele tem 50 quilos mais leve, tem uma força de lateral absurda, ou seja, dá pra gente atrasar e muito a frenar. Olha só aqui, ó, atrasei a frenagem, o jogo identificou, ele colocou eu em modo fantasma. Eu não entendi muito, talvez o pessoal aqui não tem muita noção dessa curva ali, né? Mas dá para atrasar a frenagem ali. Esse aqui tá pedindo para tomar um X. O JOR pediu para tomar um X, né? Não entendi porque que ele quis dividir aquela curva ali. O Honda NSX errou. Olha só, se não errar, você vai embora. E esse carro aqui, quando ele embala, galera, tá ligado. Ele vai até uns 330 ou mais. É um carro muito bom. Olha só, aqui eu errei. Ainda bem que eu abri uma certa vantagem, né, do Honda NSX, apesar que é um carro bom de manobra, mas esse GTR, como eu disse antes, ele tem uma força de lateral muito boa. Se eu não me engano, ele tem 9 de manobra. Então, um carro que dá para a gente atrasar a frenagem, frear só um pouco, não apertar totalmente. Olha só o tanto que ele abriu ali no minimapa. É um carrinho até bom. Se o pessoal entrar no lobby com um carro aleatório,
pode pegar que dá para você ganhar as corridinhas. Agora, se tiver aquele monte de pro players que jogam só de carros apelões, né? Então aí não adianta, pega um carro que esteja no nível deles, né? Porque não adianta, os caras, geralmente essa galera ganha de você quando você termina a corrida com um carro mais básico. Você fica 500, 200 milésimos de diferença da volta dos caras, dá até vergonha alheia dos caras que pegam carros apelões e não conseguem virar um tempo top. Vamos a uma corridinha de circuito, estou largando em segundo, o Apio está aqui comigo. Midmaster tá ali também, tá caindo toda hora. Condições de pista normal, tá? A gente tá no outono aqui, mas tá um pouquinho molhada a pista. Mas para esse carro aqui não tem problema, é um carro muito bom. Configuração dele tá compartilhada também de todos os meus carros. Eu não sei se eu disse antes, mas eu vou fazer uma lista, tá? Dos melhores carros da classe S1, S2. Lembrando, sempre não se esqueça, deixa aquele like, manda aquele salve para mim nos comentários, tá? Eu fiz aquela crítica lá em relação a pegar carros assim que são apelões. Eu não falo para me pagar que eu sou bom no jogo, porque eu tô muito, muito longe de ser um pro player no jogo, tá? Eu não tenho tempo para treinar bastante, então se algum youtuber falar para você, meu amigo, que ele é pro player, que ele é um pazão em qualquer jogo, esse cara tá te barulhando, porque exige bastante tempo, treinamento, né? Ou talvez ele não conheceu os amigos que eu conheço, que nem Snakehead, Handicap, o Energy, tantos outros jogadores aí. Eu falo mais do Forza Motorsport, né? Que me ensinaram bastante coisa. Inclusive andar com carros que não são muito bons. Se você ficar ali, ó, tudo bem, você pode andar com carros apelões, mas não fica só preso naqueles carros, porque você vai perder muita experiência, principalmente a questão de distribuição de peso. Para você fazer curvas, que nem o vídeo que eu coloquei no canal aí, que é dicas de curvas, geralmente o pessoal usa muito a distribuição de peso para fazer o carro virar, carros que tem pouca manobra, sabe? Então é por isso que eu recomendo você andar com carros que tem um PI assim um pouco baixo, não para às vezes por exemplo, você pode, tô começando agora, pega um carro bom, né? Porque senão você vai desistir do jogo também, né? Você vai pegar um carro ruim, vai entrar no lobby público, principalmente hoje no Forza Horizon, que a gente já tá no nível de Forza Horizon, que é melhor pegar um carro que seja muito bom, porque tem dias assim da semana que não tem jeito. Se você entrar, por exemplo, à noite com um Nissan GT-R PO, com aquelas especificações ali, dependendo do lobby que a gente entra, não adianta, cara, porque o pessoal ali só 90% do lobby só EB110, Ford GT 2005, só carro brabo. Mas para treinar mesmo, pega um carrinho mais de boa assim, só para você treinar, você vai evoluir bastante. Vamos finalizar com essa corrida de velocidade com o Ford Focus 2017, condições de pista molhada, mas para esse carro aqui tá tranquilo, um carro que tem uma arrancada muito boa, principalmente no seco, tá? Eu recomendo aquele Nissan GT-R, até no outono dá para correr, primavera eu não recomendo, piorou no inverno, tá? Porque ele não tem pneu de rally, tem que ficar esperto nessas condições de pista aí. Esse carro aqui também é um carro que ele exige um tipo de manobra que eu não identifiquei ainda. Eu não gostei do freio dele, tá? É um carro que se você colocar freio de corrida, o PI vai subir até demais. Então não, a gente está usando nesse carro aqui o freio original dele. Como ele está com bastante potência, o freio original dele até que não aguenta essa sobrecarga, né? Então é um carro que vai exigir que você adiante um pouco a frenagem, tá? Então tem que ficar esperto quanto a isso. É um carro que tem um rendimento muito, muito bom em questão de aceleração. O nosso Nissan GT-R PO é um carro que tem uma manobra absurda. Tem uma força de lateral muito boa, a manobra muito boa. O problema dele é a questão de opção de customização, né? Que ele não tem, infelizmente. Tinha que ser um carro que tinha que ter mais opções.
Por que que aquela McLaren P1 lá, que é verde, que é misteriosa, ela tem um monte de motorização e tal, por que que o Nissan GT-RPO não tem, né? Infelizmente, os carros que são assim ícones, né, que a gente quer colocar no lobby público, você tem várias opções, tem poucas opções, né? E os carros que a gente não dá tanta moral assim, tem muitas opções. Mas é fazer o quê, né? O Nissan GT-R PO tem um motor V12, mas você vai fazer o quê com aquele motor V12 lá? Você vai pôr ele na classe S2? Cadê a força G lateral? O carro não tem opção de diminuir o peso para ganhar força G lateral. Então, aquele V12 lá não serve de nada. Você vai colocar pneu de rally, vai perder força G lateral, né? Aí vai virar um carro classe S1 com força G lateral de carro classe A. Você pega, por exemplo, aí um Alfa Romeo 8C, já ganha dele. Então, o jeito é deixar do jeito que está ali, né? Então, recomendo para você testar ele. Até o próximo vídeo, hein?